Senhor Presidente, Senhores Deputados, conhecedor das intenções da Câmara, o Governo desejou estar presente às manifestações da representação nacional no fim das hostilidades na Europa. Não é este o momento para a revisão que me proponho fazer em breves dias perante a Câmara dos problemas direta ou indiretamente ligados aos acontecimentos atuais. O meu intento hoje é outro e as minhas palavras serão breves. Caiu finalmente o pano sobre a tragédia que a Europa representou e viveu na sua carne e no seu espírito durante os últimos 6 anos. Nenhuma dor, nenhuma angústia, nenhum mal de quantos a pobre humanidade, em séculos de desvario ou de expiação, inventou e sofreu, lhe foram poupados a esta mate, mãe de civilizações. Nem conflitos trágicos de conceitos fundamentais da vida dos homens e das sociedades. Nem divisões intestinas e lutas fratricidas. Nem as maiores aberrações do espírito e do sentimento. Nem destruições ciclópicas de vidas e adeus. De economias e culturas, de cidades e nações. Tão extensa e profunda foi a tragédia, que nem mesmo todos os vencedores, e lembro piedosamente o presidente Russell, puderam sorrir ao claro sol da sua vitória. A terra está ensopada de sangue e de lágrimas. Sofreu-se e sofre-se demais para que nos entreguemos a ruidosas manifestações de alegria. Contudo, e embora com os olhos embaciados de lágrimas, um íntimo contentamento da alma é justo e devido. Apontarei, resumidamente, os 3 motivos seguintes. Em primeiro lugar, cessou a luta. E findarem os horrores que a guerra traz consigo é, já de si, inestimável bem. A libertação de países tão duramente experimentados e tão dignos na sua aprovação. A recuperação da sua independência e liberdade de vida. Poder-se trabalhar para o bem-estar dos povos e não para o seu aniquilamento dará por toda a parte a doce sensação de um quebrar de algemas. Acordar de pesadelos e renascer para a vida e a felicidade possível. E embora o futuro se ensombre de grandes preocupações e a obra de reconstrução material e moral se antolhe mais difícil que os trabalhos da mesma guerra, há de ver-se que a tarefa a realizar em paz e na esperança só por si bastante para desoprimir o espírito, aligeirar os corações, tornar mais leve o esforço comum, bendigamos a paz. Depois, a Providência dispôs em seus altos desígnios que pudéssemos atravessar o conflito sem sermos direta e ativamente envolvidos nele, e sem nele sacrificarmos mais que dinheiro, esforços, cuidados, algumas privações, o que sendo muito em si, tudo se deve ter por pouco em face do que outros houveram de sofrer. Atravessámos incólumes a guerra e podemos dizê-lo sem sacrificar
nem a dignidade da nação, nem os seus interesses e amizades. Sempre que foi necessário marcar posições, pela palavra ou pelo ato, em favor de amigos ou aliados, e fosse qual fosse a sua situação de momento, ou fizemos espontaneamente, ou acorremos devoamente ao seu apelo. De certo, houve que ter plena consciência das consequências possíveis, mas não exagerámos os riscos para nos desviarmos do dever. Aceitámos serenamente e em todas as circunstâncias a parte de sacrifícios que pudesse caber-nos. E não temos de medir ou recordar os serviços prestados, porque não são nem depreciados nem esquecidos. Não lembro, neste momento, dificuldades vencidas. Registro que pôde manter-se a posição sem subserviência para com os poderosos e sem desinteresse, antes com fraternal carinho pelos fracos e pelos oprimidos que mandavam auxílio ou refúgio. E tendo ficado à margem das grandes paixões que dividiram os povos, pudemos, com o coração isento, debruçar-nos piedosamente sobre todos os sofrimentos, admirar todos os heroísmos, ser compreensivos para todos os erros, sem deixar de ser severos para com todos os crimes. Mais felizes do que aqueles que, para perdoar, muito terão de esquecer. A nossa missão está simplificada no mundo que se pretende edificar sobre o respeito do homem, a amigável colaboração das nações, o bem comum da humanidade. Bendigamos a paz. O terceiro motivo do nosso contentamento está em que a Inglaterra se encontra entre e no primeiro plano das nações vitoriosas. Muitos se ufanarão de o ter lido no livro do futuro com clareza meridiana. Eu confesso humildemente que a esperança só se me converteu em certeza ao contemplar o esforço da guerra que, embora dentro das extraordinárias possibilidades do povo britânico, se duvidará de alguma vez ter sido atingido na história da humanidade. Ninguém entre nós deixou de considerar o interesse nacional solidário da posição da Inglaterra e até da comunidade britânica, tal como resultasse da solução do conflito. Todos podiam notar que uma visão, porventura, demasiado continental da Europa estava contraposta à concepção historicamente mais exata da sua universalidade. E era a todos evidente que a vitória inglesa e dos Estados Unidos da América, em que o Brasil colaborava ativamente, teria como resultado arrastar para o Atlântico o centro de gravidade da política internacional no que importava ao Ocidente. E numa e noutra coisa, nós somos interessados. Ora, eis que, embora sangrando de inúmeras feridas, a Inglaterra se ergue dentre grandes ruínas, não só vitoriosa, mas invencível. E tendo consolidado os laços das diversas partes do Império, se pode apresentar no mundo e entre os maiores como verdadeira educadora de povos, mãe e condutora de nações. Bendigamos a vitória. E calo-me. A verdade é que em hora tão alta e quase sagrada, não descubro, não sinto em mim, senão
o vivo impulso de graças à providência pela sua misericórdia. E de preces, porque a sua luz ilumina os homens responsáveis pelos destinos do mundo. A Câmara Nacional acaba de transmitir o discurso do Presidente do Conselho, Sr. Dr. Oliveira Salazar, à Assembleia Nacional.